Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos, Deus, nosso Senhor, dos nossos inimigos espirituais e carnais. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó misericordioso e compassivo Senhor Jesus, olhamos para as tuas santas chagas com profunda devoção e gratidão. Tu nos salvaste pelo sacrifício da cruz, onde derramaste teu preciosíssimo sangue para libertar-nos do pecado e da morte. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Nas tuas santas chagas, encontramos o oceano de misericórdia que lava nossas culpas e nos conduz à reconciliação contigo. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que possamos contemplar em silêncio a dor e o sofrimento que suportaste por cada um de nós, e que essa contemplação nos inspire a viver segundo a tua vontade, buscando sempre a conversão e a santidade. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção.
Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Suplicamos, Senhor Jesus, que as tuas santas chagas intercedam por nós diante do Pai Celestial, concedendo-nos as graças necessárias para enfrentar as provações e desafios da vida. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que tenhamos a coragem de carregar as nossas próprias cruzes, confiantes na tua ajuda e no poder redentor das tuas chagas. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas que carregaste por amor a nós sejam sempre o nosso refúgio seguro e nossa fonte de cura e proteção. Que as santas chagas de Jesus sejam para nós um sinal de esperança que nos encoraja a perseverar na fé, mesmo em meio às tribulações. Que possamos encontrar consolo e fortaleza nas tuas chagas, reconhecendo nelas o testemunho do teu amor incondicional por cada um de nós. Que as santas chagas de Jesus sejam a nossa luz, guiando-nos no caminho da verdade e da vida. Que aprendamos a amar e a perdoar como tu nos amaste e perdoaste, em obediência ao mandamento do amor que nos deixaste.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Inscreva-se caso seja novo, deixe like, compartilhe e espalhe a palavra de Deus. Perseverai na oração.